Foram 2 horas de espera para que Elisângela pegasse a senha e chegasse até os guichês no Cine, em Uberlândia. Aí eu achei que foi um pouco difícil, né? Porque eu tive que levantar tipo 5h30, né? Até organizar, pegar o ônibus, chegar aqui. Cheguei, já tinha fila, né? Então é um pouquinho difícil. Você esperou 1 hora lá fora, outra hora aqui dentro. É, aí eu espero 1 hora lá fora e a gente tem que esperar pelo menos 30 minutos, 40 minutos para ser atendido. O atendimento na unidade em janeiro sempre cresce, segundo cálculos do próprio órgão. Mas em 2014, houve um aumento atípico. Todos os dias são entregues 250 senhas aqui no Cine. O atendimento começa às 8 da manhã, mas devido à grande procura dos últimos dias, em 2 horas, todas as senhas são entregues. Mas o atendimento que começa logo cedo vai até às 5 horas da tarde. A gente não sabe explicar por quê, mas janeiro está diferente dos outros anos. Normalmente, o movimento é bem menor. E de segunda para cá, 10 horas da manhã, a gente já não tem senha. Lembrando que são 250 atendimentos de trabalhadores procurando por vagas, né? Segundo ela, o atendimento em dezembro foi pequeno e agora os guichês estão sobrecarregados. São 6 deles, que trabalham ininterruptamente. Nas pausas dos atendentes, o pessoal do administrativo os substituem. O tempo médio de atendimento é entre 15 e 20 minutos. E ainda assim, a espera de até 5 horas nos dias mais lotados. Quem busca um emprego não tem outra escolha. Vale a pena, sim. Com certeza. É uma chance diferente, né? De tudo que você já fez, às vezes você consegue uma vaga melhor. O Cine oferece aproximadamente 2.500 vagas de emprego atualmente. Boa parte nas áreas de construção civil, atendimento e vendas. Mas nem a maior procura em janeiro tem conseguido preencher todas as vagas. A gente tem uma certa dificuldade. Pela questão, às vezes, que o trabalhador não concorda com o salário que a empresa está oferecendo. Às vezes, ele não tem a experiência que a empresa pede, né? E também outra coisa, a gente tem muita vaga para supermercado. Supermercado tem que trabalhar final de semana. E muitas das vezes, a gente está vendo que esse trabalhador não quer trabalhar no domingo. Muitos cargos também das 14 horas até as 22. Então a gente está com uma certa dificuldade nessas áreas aí, para estar colocando esses trabalhadores por questão que eles não querem esse horário e trabalhar no final de semana.